E aí, caras, aqui é o Iraque, continuando aqui o detonado de The Banner Saga. Vamos ver de onde a gente parou aqui, né? A gente tinha acabado de fugir da aldeia, vamos ver o que vai acontecer agora. Podemos falar com a Odlaf. Então vamos lá, vamos virar líder, possivelmente. Como você está, Od? Ih, carai, o marido morreu. Tem um dia, tem 2 dias, mais ou menos, na estrada. Já tá chamando de Od em vez de Odlaf. Já virou apelido. Véi, nego não perdoa mesmo, viu? Tá tudo bem. Não no início. Por vezes, quando o ente querido morre, demora algum tempo para aceitar. Tá vendo? Tem erro de tradução fodamente em algumas partes aí. Mas dá pra ler de boa, entendeu? Só tô comentando. Mas pra mim foi imediato. As pessoas me dizem que eu sou uma mulher forte. Engraçado, meu pai me nomeou de Odlef antes de eu ter nascido. Ele queria muito um menino. Ah, então esse aqui é um nome masculino? Mulher forte, o que quer dizer isso? Quer dizer que você vai ficar bem. Isso não é ser forte, é simplesmente o que é. Se eu não sinto nada com a morte do meu marido, as pessoas pensam que eu sou forte. Se chorar por as minhas entranhas estarem em chamas, pensam que eu sou fraca. Por que isso parece tão antiquado? Me desculpe, Rook, tem sido meio difícil. Você não sabe o que dizer, nos muitos anos que conhece a mulher do chefe, essa é a única vez que você falou tanto tempo com ela. Cara, eu já tô até vendo que esse cara vai pegar essa mulher, velho. Tô até vendo. Você me pediu que eu viesse te encontrar? Sim, é sobre o estandarte. Eu pensei sobre isso durante muito tempo. Ele me disse pra dá-lo a você, sabe? Se algo acontecesse. Por que eu? Ele sempre dependeu de você, Rook. Deveria ser meu, eu podia carregar, mas eu pensei por que ele nomeou você. Eu entendo, eles não iriam seguir uma mulher, famílias iriam embora, nosso estandarte seria dividido. Eu te apoiaria. Vamos lá, Rook, não é hora de fingir. Isso não é somente sobre nossa pequena vila. O que vai acontecer na primeira vez que precisarmos de algum outro clã? Como isso vai acontecer? E na primeira vez que alguém pensar que pode tirar partido de nós? Eu penso que é isso que tem que acontecer. Eu vou fazer o meu melhor. Eu também penso isso. Escuta, eu sei que eu arrastei isso faz tempo. A verdade é que meu marido e eu não podemos ter um filho. Não quero que nosso estandarte termine aqui. Estará seguro com você e a Alette. Eu sei que você vai cuidar dela. Beleza. Vamos ver aqui. Heróis. Quando as pessoas estão feridas, elas sofrem penalidades. Menos 2 de força na próxima batalha. Descanse no acampamento para curá-lo. Beleza, vamos evoluir a arqueira aqui. Eu acho que pra arqueiro, principalmente, essa habilidade aqui também é muito útil. Pra você poder quebrar a armadura rápido dos inimigos. Com isso aqui eu posso usar mais pontos de determinação em cada ação. Eu acho que seria o ideal ali. Fechou. Vambora. Treino, heróis, descansar. Fechou. Vamos seguir viagem. A trilha sonora desse jogo também é foda. Uma pequena brecha no caminho, alguns combatentes pararam para falar com você, cada um com uma mala. Reconhecemos este lugar, diz um homem. Passei vários anos aqui com alguns familiares. Se eles ainda estiverem por perto, temos de os avisar sobre o que está vindo. Com sorte, encontraremos vocês de novo em menos de uma semana. Desejar boa sorte. Família é família. Façam o que necessário para protegê-los. Simplesmente perdemos, né? Ah, 8 também. Vai embora, vai. Frostweiler. Chegamos ao lugar. Voltaram à tona as queixas dirigidas ao modo como Raffenswater bebe excessivamente.
Dessa vez, o homem tropeçou nas cordas de algumas tendas e arrastou a lona para uma fogueira, quase incendiando uma caravana, uma carroça de suprimentos. Os membros do clã apagaram o fogo que queimava na carroça e na perna de Huffing Vaster. Cara, que nome. Antes de levar até você. Punir ele. A partir de hoje, só bebe água e nada mais. Se ele beber de novo, eu vou punir ele do jeito que der. Ou morte, ou o que for. Dreads! Grita um homem no traseiro da caravana. É Huffing Vaster, o bêbado desviado. Ele de novo? Ele grita de novo. Os batedores retornam sem ver nenhum Dread. Ah, cara, só banir eu acho pouco. Façam justiça com suas próprias mãos. Huffing Vaster leva uma surra rápida e violenta que o deixa implorando por piedade. Na próxima vez que lhe oferecerem hidromel, o homem se intimida com o medo que lhe oferecem. Quanto ao resto dos membros da caravana, todos parecem satisfeitos. Moral ganha. Beleza. Eu podia banir ele da minha caravana. Outrora uma cidade forte e próspera, as muralhas de Frostweiler agora somente mantêm os unidos do vento na Bahia. Com sorte, elas também... Cortou a merda da legenda. Droga. Essa cidade já é uma cidade foda. Tem a proteção ali, tem as muralhas, tem duas sequências de muralha. Uma de madeira e uma de pedra. Na verdade, duas de pedra, né? Só a parte de cima dessa aqui que é de madeira. Você cotovela multidões imóveis de rostos tristes que parecem como se estivessem congelando em frente de Frostweiler durante dias. Os portões estão fechados. Você para na base da colina. Portões fechados. A gente tem longe de entrar. Isso não parece muito bom. Por que tem tantas pessoas nos campos? Não podemos continuar aqui expostos. Odlef encontra você entre os vários refugiados. Rook, acabei de falar com algumas mulheres daqui. Não deixam ninguém entrar na cidade. Por quê? Foi invadido por Varlas de Brockbalker, Greyhorn, pessoas de Bitra, todas as aldeias próximas. Os Dreads estão por todo lado. E o chefe de Frostweiler se trancou em seu grande salão. Foi quando eles fecharam os portões. Quando os Dreads vierem, essas colinas ficarão vermelhas. Temos de entrar ali. Sabe o que está acontecendo ali. Tem muitas pessoas reunidas em volta das casas de repouso dos portões. Poderíamos descobrir o que elas sabem. Como vamos entrar? Eles fecharam o portão. Eu posso abrir esse portão. Vamos ver se existe outra forma de começarmos a derrubar os portões. Não ia quebrar o portão, só ia empurrar com muita força. O Ever é da hora, velho. Gostei dele. Vamos ver o que tem à venda aqui. Mais um de armadura por turno. Dois de determinação por abate. Um de armadura por descanso. Um de determinação por abate. E dois de armadura por descanso. Não vou levar nada disso não. Portão. Heróis. Descansar. Portão, né? Você se aproxima do portão onde centenas de pessoas se reúnem. Vários corpos mutilados estão no espaço sangrento em frente às portas, jogados como se pertencessem ali. As arqueiras de cima das muralhas deixam claro que ninguém entrará. Quando não estão lançando pedras e pragas, homens e mulheres estão... Homens e mulheres abaixo apelam sem parar por misericórdia e razão. Informações com a multidão... Tem muitos armazéns lá também, estão somente acumulando. Eu estava seguindo o exterior dessas muralhas e tem uma passagem de água pela qual eu acho que podíamos passar. Toda a caravana não, mas se alguns de nós passássemos, podem abrir o portão por dentro. Olha a passagem de água. Eu não caibo ali. Vão sem mim, parece que levará vocês até o topo das muralhas e depois até o portão, onde vocês vão poder abri-lo.
Espere por nós no portão, seremos rápidos. E lá sem o Ivor é meio foda, né? Vamos lá, vamos lá. Homens armados cercaram a gente. Ai, ai. Excelente notícia. Pô, cara, agora que eu reparei nessa merda aqui, eu não sei se tá aparecendo em todos os vídeos essa porcaria aqui. Mas eu vou tentar resolver pro próximo. Tive atualização no Windows hoje, e aí. Possivelmente foi isso que ferrou. Beleza. Bem que eu posso largar aquele cara pra lá, ele tá muito longe ainda. Vamos esquecer ele por enquanto. De 9, 11, 10, aquele cara ali é chefe, né, mano? Vamos focar no mais fraco um pouquinho primeiro. Ah, que isso, velho. Vamos usar a habilidade dele. Ah, ele dá vários golpes, ó. No fim das contas, causou uns 2 de armadura e uns 3 de vida. É o mesmo golpe. Caraca. Roubaram meu golpe. Tá, só tem um pontinho, mas eu quebro a armadura pra caramba. Então. Vem cá, chefe. Incursor. Alete. Menos um. Eu não queria fazer isso. Ih, cara, ela matou alguém. Que droga, hein? Beleza. O Ege, o moleque do escudo, já vai matar mais um, né? Esse guri tá forte, hein? Eu não dava nada por ele no começo. E o Mogul ou o Rogum morreu, sei lá. A habilidade deles é até que interessante. Ah, matou ela, velho. Que babaca. Acabar aqui com a defesa física dele. Ah, sai fora daqui, mano. Menos um. Modo pilhagem. Todo mundo contra esse cara agora. É assim que eu gosto. Na covardia. Eu não vou matar ele com coisa. Acontece, eu quero evoluir primeiro os que são mais fortes já naturalmente, tipo o Rook e a Alette, que são os dois arqueiros, e o Ivor também, né, que é o Var. A Alette pode ser promovida. O Mogul já era, o Odlef já era. Que droga, hein? 6 de reputação, vou gastar 5 para evoluir a Alette, então. Que raio você está fazendo? Vamos entrando. Eu vi isso, estou muito impressionado. Mas todas as pessoas que deixou entrar, mortas. Todas as mulheres e crianças com você, mortas. E obrigado por ter assassinado os únicos que estavam mantendo esse lugar funcionando. Skull. Você sabe sobre o que você está falando?
O homem ordena seus guardas a fecharem os portões novamente antes que mais refugiados reparem. Se eu soubesse que existiam combatentes e um Varl no exterior, eu os teria deixado entrar. Sou Ekkel e estou no comando daqui. Você ouviu falar do chefe? Nós ouvimos que ele estava se escondendo no grande salão. É mesmo? Eu achei que você queria dizer que estava escondido em uma sepultura. Ele está comendo vermes, caso não tenha sido claro. O que aconteceu aqui? Assim que ouviram os Dread chegar, todos que não conseguiram empunhar um machado levaram um no crânio. Pelo menos foi assim que resumiram a coisa. Pelo menos três clãs daqui estão lutando por território e comida, e os piores são os malditos Varl. Ele olha pro Ivar e encolhe os ombros exageradamente, como se tivesse constatado o óbvio. Corremos mais perigo aqui do que lá fora? Olha, eu estava no comando antes das coisas terem dado errado. Você tem algumas pessoas que podem lutar. Você tem seu próprio Varl, isso conta a seu favor. Eu consigo manter o seu bando seguro no grande salão. Você luta por mim e para reconquistar Frostvaler. Eu não tomo partidos. É difícil dizer quando os mocinhos se tornaram vilões. Muito bem, o que me importa? Soltem esse rebanho e se cuidem. Tudo que eu quero agora é sair dessas malditas ruas. Pense cuidadosamente sobre o que você quer. No interior de Frostfire, vamos ter que nos defender sozinhos. Nós não vamos ficar aqui, nos deixe sair. Acho que a gente pode ir embora, né, cara? Eu não sei se. É que eu já chamou seus homens que encaram de modo ameaçador. Eles acabaram de fechar os portões. Que bela perda de tempo e vidas. Agora saia. Você sai daqui imaginando se perdeu a pior chance de sobreviver. Eu espero que saibamos o que estamos fazendo. Resolvemos à medida que vamos andando, Ivor. Então saímos fora daquilo lá então. Beleza. Cara, pelo que ele falou ali daquela cidade, não tava nada bem, né, velho? O cara tinha mó cara de bandido, mó papo de bandido também. Ele mesmo falou que matou o chefe dali. Velho, era lenha ficar nesse lugar, velho. Eu acho que é melhor ir embora. Hakon, estamos de volta. Consegui reunir os guerreiros de Strand que você queria, e também mais algumas armas e suprimentos extras. Você presta atenção, notando agora que Mogrit esteve falando com você. Desde que Vogner morreu, todos têm procurado você para tomar decisões. É cansativo. Hakon? E agora eu virei meio que o chefe, então, esse cara aqui. Ah, entendido. Eu estava dizendo que os Varl que enviamos para Strand regressaram. O governador nos deu quase tudo o que precisamos. Serve. Há muita resistência por parte do governador? Alguns. Não acho que ele tenha ficado contente por termos comprado os combatentes dele com o dinheiro dele. Ele também insistiu que levássemos um lacaio dele para proteger a sua propriedade. Um homem chamado Eirik. Eirik. Eirik, eu o conheci. Pareceu competente o suficiente. Mesmo assim, o governador terá que superar isso, a menos que queira dreads rastejando pelas suas ruas. Nós derrubamos toda a escória que vagou por aqui enquanto vocês estavam ausentes. Então chega de bate-boca. Ludin, você tem certeza que essa ferida cicatrizou? Concordo, o suficiente já deu errado. Se algo acontecer a um príncipe em uma missão de paz, a aliança apodreceria. Ou pior. Eles têm razão, Ludin. Volte para Strand, vá para casa. Por quê? Vocês não são os lendários assassinos de Dredd? Como os deixaram chegar assim tão ao sul? Não somos vigilantes do mundo, veja como fala. Se eles estão aqui, então algo correu mal em Skillet, e você não devia estar aqui. Nós seremos obrigados a fazer tudo de novo, e eu não vou passar por isso uma segunda vez. Leve-nos pela estrada dos errantes ou faça seu trabalho e aniquile alguns dreads. Esse moleque é meio mala sem alça, velho. Com tantas pessoas, a estrada dos errantes não é uma opção. Eu poderia esmagar o crânio do rapaz com uma mão. Se Ludin não for dissuadido, você terá que lidar com isso. Não deixe Ludin chegar a você. Vamos, eu estou farto de olhar para essa sujeira.
Hakon, que diga aos guerreiros? Para terem cuidado. Matar vários dreads. Ah, eu tenho que pôr moral na hora. Vamos matar vários dreads. Ótimo, dê a ordem e iremos. Ah, vamos bater um papo aqui com os dois aqui. Primeiro com o Uben, o escrivão. Você o conhecia bem, não? Vogrin? Não. Ah, bem, eu não sei, eu não me lembro dele. Sempre apressado com algum negócio importante, mas eu nunca conheci ele. Nunca tive muita chance para falar. De qualquer forma, mais tempo do que eu. Suponho que sim. Quando ele falou, os Varl escutavam. Eu sabia disso. Seria muito útil se eu tivesse, se lá eu tivesse ajuda. Eu já vi pior. Eles respeitam você por saber usar um machado. Eles precisam respeitá-los por suas ações. Mas você não está falando com o Var certo. Mogger tem alguma habilidade. O máximo que consigo fazer é segurar uma pena. O que você está sempre escrevendo nesse diário? O que você quer dizer? O que eu escrevo? Eu escrevo o que acontece. Eles têm um estandarte em Arbranc para isso, sabe? Você quer dizer o grande estandarte? Sim, os Mentors fizeram algo que escreve sua própria história. Você quer a minha opinião? Eu não confio nisso. Não? Conta uma longa história. Me parece que existe algum valor em ser sucinto. A história de quem que escreve? Minha? Deles? De Lúthien? Que os deuses tenham misericórdia. Ah, sua relíquia. Os deuses morreram há muito tempo. Ah, foi? Velhos hábitos, eu suponho. Ouvi dizer que você era um terror na sua época. Você sabe quantos anos eu tenho? Eu me atrevo a perguntar? Sabe, eu estou competindo. Ninguém sabe quão velhos nós Var podemos ficar, naturalmente. Existe um pelo nome de Snorri. Ele é mais velho que eu. Está acumulando pó em Gröfrain. O desgraçado pode chegar a me vencer. Outro chamado de Kramer está bem perto, acho. Mas o pobre filho da mãe ainda agradece uma luta. Provavelmente será derrotado antes de mim, embora ele se lembre da situação atual. De qualquer jeito, que diferença faz? Eu sou somente uma criança de entregas para Jorinder agora. Não consigo lembrar metade do que eu fiz. Para isso, diário? E daí? Não fique pomposo por mim, Hakon. Ok, eu não. O que você acha que aconteceu com o Sol? Eu nunca vi nada assim antes. Ah, eles acham que o mundo está chegando ao fim, outros pensam que é melhor que podia ter acontecido, não tem mais meses negros. Se é o fim, eu estou preparado. E o resto de nós? Que as profundezas te levem, caraca. Tá bem, vai descansar. Vamos ver agora com o outro cara aqui, que era o. Era o Mogger. Eu perguntaria como está lidando com a morte de Vogrin, mas já sei a resposta. E você? Seguro e velho Mogger, sem ofensas. Eu conheço a maioria desses Var, mas eles não estão sob meu comando. Eles seguem Vogner. Eu posso ser sincero com você? Eu também não queria estar na sua posição. Qualquer coisa que você pode me dizer. Você tem alguma coisa para me dizer da caravana? Com tantos Var juntos, metade deles querem bater uns nos outros, os restantes querem ser deixados sozinhos. Eu tenho que ficar de olho em alguém? Tem alguns líderes de clãs tentando se mostrar uns para os outros, nada demais. Eu tenho tudo sob controle. Os combatentes que conseguimos em Strand não são maus, mas são indisciplinados. Deles alguns dias. E alguns se queixam de lutar por você em vez de Vogner. Devemos nos preocupar com isso. E os homens de Lúthien? Eles não escutam nada que eu digo. Eu sei disso. Tem algum problema? Pode ser. O Vale de Estimação de Lúthien se chama Berce. Não tenho certeza de onde ele veio ou o que ele quer. O desgraçado sabe combater, mas tem algo nele que eu não gosto. A garota dele, de vermelho, também é assustadora. Irsa. Honestamente, ela é provavelmente a melhor combatente que Lúthien tem. Eu ouvi alguns Vars chamá-la de bruxa. Por quê? As flechas flamejantes, eu acho. É um bom truque, mas o fogo incomoda mais os nossos Vars do que os Dredd. Ainda não faz muito sentido. Bruxa? Hakon, eles não são estudiosos. Eu acho que estão sobretudo com medo dela. Isso faz mais sentido. Não a deixe descobrir. Você acha que estamos começando em direção, caminhando em direção a uma armadilha mortífera?
Esses vales todos? Não, nós devemos ficar bem, mas as coisas podem ficar difíceis. Eu não gosto de ser a pessoa que envia vales para a morte. Eu gosto de me preocupar comigo e só isso. Quem é que esperava que Vogrin fosse derrotado assim por esse bando de covardes? Eu ainda estou pensando no que aconteceu. Ele matou centenas deles, eu não entendo. Às vezes acontece, nada demais. Eu tenho certeza que isso deixou ele mais surpreso do que nós. Apesar de que eu tenho que pensar. Ah, esqueça. De qualquer jeito, eu me preocuparei com os guerreiros, e você se preocupe em não fazer nada estúpido. Isso daí é pedir muito. O que você quis contar. O que você não quis contar sobre Vogrin, que é o que ele acabou de falar? Eu prefiro não dizer, Racon. Por que não? É o tipo de coisa que fica grudada na sua cabeça, mas você precisa dela limpa. Deixa que eu me preocupo com isso. Parece importante, me diga. Como é que Vogrin morreu? Ele encontrou o Dreads, ele não esperava por isso. Quando encontramos, ele estava deitado com o rosto no chão, como se tivesse sido atingido por trás. Ele realmente foi derrubado por uma escória qualquer? Quem mais estava presente? Você acha que o Ludin. Ele provavelmente não, mas. Deve ser o Var dele, né? Droga, é melhor ficarmos de olho nesse desgraçado. Se você avistar qualquer coisa, me diga. Eu irei. Você nunca quis ficar no comando? Mais do que eu já estou? Mais corda e eu já teria me enforcado. Eu duvido. Eu me esqueci que você na época não estava por perto. Teve um momento em que eu tive ainda mais corda e eu me enforquei com ela. Por isso, não. Eu não estou interessado no comando. É todo seu. Beleza. Então tá, né? Tá cheio de probleminhas pequenos aqui. Mas, caras, isso vai ficar pra próxima aí. Eu vou terminando esse vídeo por aqui. Então era só isso nesse vídeo. E até a próxima.